Hoje é dia de matar a saudade de um grande sucesso da TV brasileira. Páginas da Vida, no ar em 2006. Muitos atores famosos, uma história bem diferente que deixou muita saudade. Grandes atores participaram dessa trama e infelizmente já partiram, já não estão conosco. Vamos relembrar um pouco de Páginas da Vida? Então curte, comenta, compartilha, deixa sua mensagem, bloco social, Páginas da Vida começando. Oi gente, e aí, tudo bom? Vamos relembrar um grande sucesso da TV brasileira, Páginas da Vida, que foi ao ar no ano de 2006, foi escrita por Manuel Carlos e contou com Regina Duarte, Lilian Cabral, Marcos Caruso, Marcos Paulo, Tarcísio Meira, Thiago Rodrigues, Ana Paula Arósio, Sônia Braga e muito mais. Essa novela foi a estreia de Grazi Massafera como atriz. Mas e aí? Nessa história passaram grandes atores, muitos que fizeram parte dessa história e de outra história e que infelizmente já não estão conosco. Então, vamos relembrar os atores de Páginas da Vida que faleceram? Vamos começar por Buza Ferraz, que viveu o Ivan em Páginas da Vida. O ator faleceu super jovem, aos 59 anos, em abril de 2010, com problemas respiratórios. Ele participou de Malhação 2008, sua última participação na TV brasileira. Também fez a novela Labirinto, fez História de Amor, um grande sucesso das 18 horas e várias outras novelas. Até hoje é considerado um dos grandes galãs da TV brasileira que infelizmente não viveram um grande protagonista. Também teve a participação de Enio Gonçalves, ator que estreou no cinema, na TV brasileira, lá na década de 60, 70. Enio faleceu aos 75 anos em outubro de 2013, de falência renal. João Miguel foi sua última participação na TV brasileira, mas ele também brilhou em Estrela de Fogo, Antônio dos Milagres, Pedra Sob Pedra, Jerônimo, Anjo Maldito. Porém, Enio brilhou mais no cinema, estreou em 64 em Sangue na Madrugada e encerrou sua carreira nas telonas em O Filme dos Espíritos em 2011. Henrique César foi um grande ator da TV brasileira, fez várias participações em várias novelas da Globo e de outros canais. Ele deu vida ao Dr. Moretti em Páginas da Vida. O ator faleceu aos 84 anos em janeiro de 2018 de falência renal. Sua última novela na TV foi Babilônia em 2015, mas ele também fez Guerra dos Sexos, A Vida da Gente e muitas outras participações, não só na Globo, como também no teatro e no cinema. Era considerado um ator super, mega respeitado. O público também pôde se deliciar com a participação do ator e diretor Marcos Paulo vivendo o Diogo em Páginas da Vida. Ele foi casado na vida real com Flávia Alessandra, Renata Sorrá, Belisa Ribeiro, Márcia Mendes, Tina Serina e, bom, viveu muitos papéis na TV brasileira. O ator e diretor faleceu aos 61 anos, para mim jovem, em novembro de 2012, vítima de câncer. Desejo Proibido foi sua última novela como ator. Ele também fez Começar de Novo, Tieta, Sim a Moça e fez muito trabalho para a história da TV brasileira. Teve também em Páginas da Vida Marli Bueno, que era irmã má. Bom, a atriz faleceu aos 78 anos, dia 12 de abril de 2012, de infecção após uma cirurgia. Rei da Vida, Rede Record, foi sua última novela no mesmo ano, 2012, mas ela também fez Poder Paralelo lá no canal do Bispo, Os Amadores e a novela América, sua última participação na Globo antes de Páginas da Vida. Era considerada uma grande dama do teatro, fez filmes e, claro, fez várias novelas.
Pietro Mário era ator, dublador, era o Padre Afonso em Páginas da Vida. O ator que deu voz ao Capitão Caverna e o Mestre Yoda no cinema faleceu aos 81 anos em agosto de 2020 após uma parada cardíaca. O mecanismo, em 2018, da Netflix foi sua última participação para a TV. Eta Mundo Bom, Em Família, A Favorita foram uns de seus grandes trabalhos, mas ele estava na TV desde a década de 1960. Brilhou muito e deixa, claro, muita saudade. Teve também Thelma Heston, que era uma cartomante em Páginas da Vida. Bom, todo mundo sabe que essa história tratava um pouco de espiritualidade. A atriz faleceu aos 75 anos em dezembro de 2012, vítima de câncer. Aquele Beijo, em 2011, foi seu último trabalho. Mas ela também brilhou em Paraíso Tropical. Foi a empregada que cuidava da Nice lá em Anjo Mal na década de 90. Ela também brilhou na série Agosto e era uma atriz super querida do público dentro e fora da TV. Tinha também Humberto Magnani, que era o Zé Ribeiro em Páginas da Vida. O ator fez muito trabalho na Globo, em outros canais, como a Record. Faleceu aos 75 anos em abril de 2016, após um AVC durante as gravações da novela Velho Chico. Ele também brilhou em Balacobaco da Record, fez Por Amor na Globo, era sempre o cara querido, pai de família que deixava muita gente orgulhoso, e foi o pai da Helena em Felicidade, novela das 18 horas, grande sucesso da década de 1990. Valmor Chagas era considerado um galã da TV brasileira nas décadas de 70, 80, por que não 90. Ele faleceu aos 82 anos em janeiro de 2013, após um suicídio. Os Mutantes da Record, as duas versões, ele participou e foram seus últimos trabalhos na TV. A Favorita, Pé na Jaca, Selva de Pedra, a segunda versão dos anos 1980, 84, fizeram o ator brilhar. Pois é, Valmor Chagas era considerado um dos grandes atores respeitadíssimos, não só do público, mas de seus companheiros. E aí, gostou de matar um pouco da saudade de Páginas da Vida? Que outra novela eu posso relembrar aqui para você? Deixa seu recado, curte, comenta, compartilha. Bloco Social. Tchau, tchau.